Fiz o tamanho do palito normal, aqui eu emendei para deixar um pouquinho maior. E essa aqui eu pintei para vocês dar uma olhada como é que fica, ó, bacana. E aqui pode aumentar aqui subindo e colocando mais aqui, ó, ou fazer mais aqui, fica bem bacana para decorar o quarto, a sala, aí muito legal mesmo. E essa pranchinha aqui para entortar a ponta, você vai colocar na água fervendo aproximadamente uns 8 minutos. Na hora que for dobrar ela, vai descolar um pouco a cola por causa da água quente. Depois é só colar de novo, dobrar a ponta aí. Pronto, tá feito. Fica show, ó, que legal. Bom, pessoal, vocês vão no Google, vai digitar prancha de surf. Depois disso, vocês vão em imagens e escolher a prancha que vocês querem, o modelo, algumas que vocês acharem mais legal aí o modelo da prancha. Eu escolhi essa daqui. Aí é só você regular o tamanho que você quer. Depois, se você quiser o tamanho do palito normal ou emendar, que fica uma pranchinha maior, fica bem mais legal. Depois é só desenhar ela na folha e é isso aí, pessoal. É legal fazer vários modelos, várias pranchinhas diferentes, né? Fica bacana para decorar. E é isso aí.
the colors of the rainbow, so pretty in the sky.